Cê tem uns mano que fala na net e eu tenho uns mano que fazem na rua. E se meus mano encontrarem os seus manos, cês tão fudidos. Rei das batalhas de rima, sempre muda o clima. Me chame de Glock, eu no travo. Quando os cria me vê passando, parece NPC. Johnny o brabo, Johnny o brabo. Salve, salve, rapaziada. Ele me se pega o seu bagulho, vou dar aqui pra tropa. 15 minutos de simplesmente JP. Aí embaixo tá 15 minutos de simplesmente Johnny. Segue, vambora, vai essa brincadeira aí. Pera. Tem que fazer igual o JP, ficar um tempo pra você batalhar. Batalhar só algumas específicas. Ganhar e checkmate. Esse moleque é por estratégia. Tipo, ó. Verso. Hoje o trio humilhado vai ser um trio exaltado. O trio exaltado, mas não tem patente. Você foi humilhado, entendeu o que nós sente? Aí! No meu trio tem três lugar. Calma aí! E olha o trio do infeliz. Ele, o Neo e o Big Mike. O campeão nacional, o vice-nacional e ele. Porra. Realmente, na porra do meu trio tem três rugão. Dois melhores do Brasil e o campeão nacional. Aí. Jurados, 3, 2, 1. JP, 2-0. Certo? Os caras estão analisando tudo, porra. É isso, parça. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. E aí, João, você pode... Eu nunca gostei de ganhar no susto, muito menos a qualquer custo. Se eu for passar, vai ser justo. É por isso que eu trouxe a missão. Trouxe legião, só de improvisação. Me desculpa, parceiro, mas se a justiça é cega, os meus olhos não. Eu sei que é visão, por isso, mano, que tem precisão. Sabe que eu tô nessa aquisição. Você não quer passar injustiçado, mas você sabe que eu tô de verdade. Então aproveita porque você acaba de perder sua última oportunidade. Não, eu nunca perco minha oportunidade. E exatamente o não desistir que me tornou um mano underground. Por isso que mesmo quando eu caio, eles não vai, eles aplaude. Cê sabe que eu sou Jesus Cristo, eu sempre renasço no terceiro round. Então renasce. Esse cara acha que ele é foda, mas agora é que ele não briga. Ele acha que vai me ganhar com rimas decoradas que estão uma cantiga. Tem um rei aí na sua barriga. Tem um rei na minha barriga. Que asa, que força. E tem um rei me esperando lá em casa. E tem princesas fazendo parte da Pangeia. E tem uma rainha muito feliz na plateia. Vai, papai. Ela vai fazer o quê? Que sua casa cai. Tem um rei te esperando em casa. Ah, cê tá falando do seu pai? Falar de nacional e fala de pai. Esse cara é igual um detetive. Pra me ganhar na batalha é assim. Só citando coisas que eu não tive. Coisas que cê não tive na cultura. Bom, você não teve argumento e nem postura. Cê curte cadeirada, guri, vai tomar no cu. Melhor MC do ano, usa dread, tá de azul. Hoje eu trouxe assassinato, mas um protagonista, eu não tô entendendo. Cê já assistiu Naruto, eu não morro nem por Celoroso. Existe um abismo, o ano todo no protagonismo. Ganha tudo e quem sabe ano que vem, cê tem esse favoritismo. Campeão da Big Four, eu tô no antagonismo e eu tô muito. Big Four, eu nasci pra ser Big Mike. Eu que sou igual, vou ganhar o
favorito que vai ganhar porra do estadual. Que vai mostrar por que que veio e por que é o tal. É Big Mike, é Big Check, aqui eu sempre tive. Depois ganho o título e eu abraço o Big Big. Thiago Ventura, um salve, você é meu irmão. Sem a pose de quebrada, é só a pose do campeão. Eu tenho um dedo na ferida. O JP é o último, é meu, é o da sua vida. Otário, se é fraco, te bato, cavaco. Hipocrisia, pelo visto aqui nós temos. Eu não quis ter terceiro, ele que falou do preto. Depois que vocês falaram, você não tá mostrando ver tudo que aconteceu. Ele é meu último anão, eu respeito o beat. Depois do primeiro anão, eu minha vida é sem limite. Sua vida é sem limite, eu tô contra o sistema. Você não tem limite, esse que é o seu problema. Já parado do prêmio, aqui nessa batida. Eu grito, acabei com a sua vida. Filho da puta. Filho da puta. O JP falou do sintonia aqui no microfone. Lá tem o MLK, lá tem o MC Doni. Só que aqui na aldeia bota tudo no meu nome. Entrega boa, rima fraca. Essa ele escreveu como se... Vamos, eu causo feat, velho, que inventa uma série pra você ganhar de mim. Você fala do sintonia, náusea, foda-se o Nuevo, porque o Kant é o melhor da Vila Áurea. Ele São Paulo, quando foi? E pela sua quebrada, Otário, você fez o quê? Rima fora de série, aqui peça plateia. Igual no Sintonia, hoje você tá nas ideias. Por isso que eu te quebro e eu não vou dar boi. É o melhor da Vila Áurea de São Paulo, quando foi? Tudo bem, tudo bem. Cara, essa pose foi forte. Mas não tinha me ligado, né? Que ele tinha cortado a parte da Levis, que não é Levis, que ia começar já a rimar já, tá ligado? Pra poder já vir com a punch já e deixar o pessoal gritar pra caralho. A JP assaltou, ele nunca foi. Ela já para de rimar porque ele tá falando. Só já continua gritando. Cara, isso é meu bom. Não fala na minha vez. Era pra Levis falar pra ele. Não fala, meu Deus, não fala. Encontro na sua frente, não é Transilvânia. Pode crer, mas na minha frente você perde a esperança. Aí planeia, bora apontar pro JP. Eu não tô vivendo o teu medo de criança. Medo da infância, eu falo pra vocês. Eu tinha medo de palhaço e hoje eu tô matando. Foi foda, essa eu não tinha visto não. Tem sales, tem swag. Se eu tô aqui não é só por mim. Respeito. No caso, esse round aí é da mesma batalha que fez de trio. Esse round eu já vi dele contra a Gorete, mas não tá. É animal, então o JP veio causa sua extinção. Os 3 contra 3 eu não vi não. Me observa, esse tipo de pau no cu quer matar os animais, então vem matar a floresta. Eu vou fazer diferente. Ele aqui é um otário, eu vou te quebrar no meio da rima. O MC com atitude de Bolsonaro. Tá me forjando pra ganhar a batalha. Tá me forjando pra ganhar a batalha. Alice, eu já esperava, eu falei que ela era animal. Qual animal que ela se classifica? Entre os animais eu sou predador, entre os animais ela é a parasita.
parasita, filha da puta. Caralho, tirou de parasita. Nossa. Tirou de parasita. Você é parasita, por isso que a levada tá subindo a tua vida. Ei, eu mais já também, você não entendeu? Eu sou um verme fumo, por isso que eu tô trazendo a revelação. Pele parasita, sou de parasita, sou pai da verdade e mostro como faz. Pra te mostrar que eu sou um paraquedas, eu saltei alto demais. Esse parasita tem um paraquedas, tem um para-raio, jogo na sua cara. Só que eu sou João Pedro, não sou o João Clever. Você rima bem, para. Esse é o trio que só fica mandando um flow pra ver se a plateia coloca a mão pra cima. Só o conteúdo é uma rima da hora. O flow passageiro, porque o flow é legal. Flow nunca vai ser conteúdo arrombado. Por isso que o Lucamp nunca vai ser Mano Brown. Eu me sinto Hunter x Hunter. É por isso que eu sou o Mano Under. A gente não é o trio do flow. A gente já ganhou do trio do Black Panther. Fica calma, aliado. Cê tá parado. Sabe que eu vou te dizer. O Lucamp não é o Mano Brown. E o Basque nunca vai gelo. JP que vai bater, que vai travar, desenvolver, que grita, que grita, que vai matar, e cê vai perder, cê vai acabar, cê vai correr, vai derramar, vestir de break, agora agora vestir roupa, lembra o nome do cara, é JP, caralho. Essa já não acho tão boa, ele faz um gingado bom, faz uma brincadeirinha boa, tá ligado, mas a punch não é tão forte, tá ligado? Meio que ele repete o bagulho, já fala JP, já repete a palavra, só que com outra intenção. Não repete a palavra. Esse beat é aquele que os caras gostam muito de ouvir e já era. Mano, eu tô na terra, colo pra Itaquera, tá ligado que você se ferra. É por isso que eu trouxe a atmosfera daquele que o berro berra ou o jarro arranha, mas eu tenho a manha. Você nas pequenas batalhas, eu nas grandes guerras. Apanha de mim, eu não sei se você entende. Faz sua métrica bem diferente, que entra na sua mente, te invade. Você até aplaude, humana underground já é o suficiente pra conseguir acabar com a sua vida. Veja minha pelagem, veja minha penugem. Eu sou muito fã de pagode, então entenda meu mano, eu sou mate, eu me dou bem com ferrugem. Não é só flow, Jota. Jota é flow, conteúdo, punch. Ele é bizarro. Entrega. É bizarro. Barras e barras e barras. Cê pensa que o meu freestyle é o Matisse. Quando eu falei, você era o Murica. Mas quando eu voltei, o puto de Paris. Não sei. Mas entende, moleque. Tá no sneak ou tá nesse trap. No flow, cê não arruma nada comigo. Eu não sou Pedro Trick, é o João Pedro Trick. Eu sou o Pedro Trick. Só que calma aqui, o Vênus cobra. Você é o João Pedro Trick. Rodrigo, só que não importa porque eu faço minha manobra. Você falou mano, até que eu mudei. Sabe que eu já rimo agora, cê virou freguês. Falou de batalha e eu continuei. É pra fazer tudo aquilo que você não fez. O que eu não fiz? Levanta barulhos, levanta os amigos, levanta minha gente. PBD, AIT, SMS, eu tenho tudo aquilo que cê não tem. O que eu não fiz, sabe por que os freestyle e os vemos? Sabe qual a diferença pra mim entre eu e você? Eu se inspirei o Breno. E o Breno subiu o J quando chegou e como não tinha um rival. Quando entrou pra batalha de dublagem, se trombava. Quando trombava até no individual. O que é que eu tenho que você não tem? Calma, camarada, que eu vou causar seu fim. Você tem todos os títulos que eu não tenho, mas eu ainda tenho uma fita, ainda acredito em mim. Esse é a nossa semelhança, eu acredito em você. Mas pra eu fazer sucesso antes de acreditar nos outros, eu acreditei no JP. Porque não tem como você puxar algo pra cima sem você sair do esculacho. Eu sou um navio, eu não me excluí sem ancar. Porque eu flutuei sem levar ninguém para baixo. Não, que isso seja necessário. Às vezes quem tá comigo tá vivo, também vai pra cima. Às vezes também não consegue salário. Eu lembro que você falou até de barras e barras. Calma que eu mato o JP contra o Breno. Barras e barras, então vai fazer freestyle na fábrica da Nestlé. Eu jogo tipo Dario Conca no cano. Eu sou Mario Bronca, não. Eu prefiro ser um Wii e um Wonka. Quando eu falei, eu no primeiro verso falou que ele faz manobra. Joias e joias, eu trouxe a manobra. Salgado demais. Salgado demais. Esse round é foda. Esse round é foda. Esse round é discutido até hoje. Quem ganhou?
tipo, momento da virada, papai. Mano, pra mim cê vai pingar na frustração. Meu tio não era aquele que fala que é campeão. Mas nós veio jogar e veio mó jogão. Eu sou o gol que te frustra e essa é na prorrogação. Não é na prorrogação, pra mim você é cuzão. Romarinho, você sabe que aqui é decisão. Você era o Ronaldo, subiu no alambrado. Vai tomar no seu cu, você torce pro São Paulo. É batalha, meu parceiro. Isso é batalha, foi o assunto posto. Essa rima que cê mandou na minha frente deu desgosto. Cê usou pra apelar, pra tentar ganhar o round. É rua de São Paulo, eu matando o mano underground. Matando o mano underground, com essa rima patética. Quer ser corintiano, tá roubando a minha estética. Falei no som, aqui eu já trago a linha. Dependendo do assunto, ele vira bandeirinha. Não, não viro bandeirinha. Se cê quer ganhar repetindo assunto, a culpa não é minha. Aê, cuzão, que rima feia. E o que o São Paulo tem de liberta, eu vou ganhar de trio da aldeia. Mas aqui eu vou responder. Sabe que agora quem tá é o JP. Vai ganhar. Paulo vai se fuder. Como você vai ganhar se eu não vou carregar você? De novo, de novo. Fala pra ele, Apolo. Fala sério, eu sou fora de sério. Que interfere a batida. Eu sei que eu ganhei destaque. Foi lá na pandemia. Passou uns anos e minhas rimas ainda tá em dia. Tubarão, fala agora que eu não tô no sintonia. É, eu disse que cê tá. Salgado. Muito salgado. Pra mim é o MC mais completo da cena, tá ligado? É o Jota. Moleque é ruim demais, velho. Ruim demais. Ruim demais. Ele tem muita ideia, muito flow. Sabe entregar, sabe jogar. Moleque é muito ruim. Muito ruim. Isso aí é embaçadão. Papo reto. Aí tem que ir tranquilo, filho. Se for afobado, se fode. Hã? Tá maluco? Isso é embaçado demais. Rapaziada, beijo a compilha, beijo que vocês acharam. Tamo junto, misturado, muita fé. Comenta brabo pra nós gravar aquele react. É tudo nosso, nada deles. Ei!